Bom, galera, tá aí minha nave toda desmontada hoje. Por um simples motivo, instalação do meu trio, né? No rádio original do Civic, né? Vamos dar uma olhadinha aqui pela frente, como é que a gente começou. Tá positivo da bateria, né? Fusível preso aqui na central. E a fiação, que é uma dúvida muito grande de bastante gente aí. Procurei alguns vídeos na internet. Fui ajudado aí pelo grupo no Face também, né? Era passar por uma borracha que fica lá no canto, ou uma que teria no New Civic, mais ou menos aqui no meio, só que nesse aqui não tem, né? Esse é 2013, ou aquela lá do canto embaixo do porta-luva. Porém tem uma saída melhor aqui, bem mais fácil, que é passar a fiação aqui pelo paralama. Aqui você esterça a roda, né? E ali dentro existe o local onde passa os cabos que abrem o capô e o tanquinho da gasolina do Flex, lá do lado direito. É só tirar a borrachinha e esse cabo ele sai aqui embaixo do painel. Ó, só para se localizar os pedais e ele sai ali embaixo. Só fazer o acabamento com a borrachinha no lugar de volta. Se eu vi num vídeo na internet também. Bom, a fiação vem normal por aqui, né? Volta por trás. E fica no meu módulo. Como o Civic não tem um local muito apropriado para colocar o módulo, porque não tem nenhuma parte muito reta, né? Eu prendi ele na caixa. O Focus ele não era preso na caixa, mas dessa vez foi. Bom, com a ligação do rádio original não tem RCA, né? Então eu fiz a ligação no próprio alto-falante traseiro, né? Nos dois alto-falantes. Tem um fiozinho que desce, né? Esses fiozinhos possuem uns conectores amarelinhos ali, que é um conector de bateria de aeromodelo. Que eu fiz para poder tirar a caixa daqui, né? E a fiação do som negativa e positiva ligada na caixa. Beleza? Depois é só arrumar a fiação certinho aí, né? Meio bagunçado ainda. Vamos ligar para ver. Detalhe, sempre que trabalharem embaixo da direção, tirem essa capa aqui. É muito mais fácil de trabalhar sem ela. Vamos lá. Show de bola! Bom, uma coisa que vai gerar dúvida, mas Leandro, como é que tu ligou o remote pro módulo? Muito simples. Você liga aqui na tomada 12 volts, que é alimentada no pós-chave. Ó, o fiozinho azul do remote ligado aqui por trás, ó. Não cortei fio, só coloquei um fio mais grosso embutido aqui por trás, ó. Ele volta a ser ligado agora na tomada 12 volts que fica aqui, ó. Essa tomada, para tirar isso aqui, tem dois parafusinhos em cima e puxa aqui por baixo. Ele sai o plástico fora. Aqui na mão, inclusive. Facinho de tirar, só para entendimento. É isso aí. Assim que liga o rádio, assim que liga a chave. Opa, deixa fora. Rádio liga e o remote junto. Bom, agradecer aí então a turma que me ajudou aí pelo grupo do Face e alguns vídeos que eu vi no YouTube sobre o Civic 2012 até 2015, a forma de fazer a instalação. Obrigadão, um abração para todos aí.